Tinha um monte de gente na elétrica. Ué, daí? Ué? Daí? Tá, calma, pera. Não, pera. não, ó. Tinha um monte de gente na elétrica. Não, espera, calma. Quem achou o corpo tem que falar primeiro. Giovanni? Quem foi que achou o corpo? Ele vai falar no chat do Among. Deixa eu ver. Ah, o Giovanni tá aqui na call? Não, ele tá na call, só que ele tá no bate-papo do Among. Fala aí. Falou que paguei. Acho que deve ser o FF. Então. Acho que deve ser o FF. Ele não consegue falar, não, velho? Fala aí, essas provas, caralho. Ô, laranja, fala onde você encontrou o corpo, se você conseguir. Só fala isso, tipo, onde você encontrou o corpo. Tá, ele tá falando, mataram o Marrom. Ele tá Pô, falando no não. chat do Discord, mano. Só que tu pode falar no chat do próprio Among Us, viu? Só pra avisar, mas tudo bem. Mataram. Ah, uma coisa que eu Perto queria do dizer. meteoro, tá? O Marrom morreu perto do meteoro. Tá, beleza, mas Mano, eu tava com um monte de gente na elétrica, então. Com um monte de gente. Galera, eu vou comer alguma coisa, já volto. Ah, cara, mas a maioria que tava na elétrica ali tá bem safe, porque Sim. onde ele tava, meteoro? Porra, longe pra caramba da elétrica. Né, mano? Quem não tava na elétrica, alguém lembra? Tava eu, o Faruque, Match, DK, Tava na elétrica. Eu segui a Mila. Eu tava fora da elétrica. O Faruque Mas tava na não, elétrica. você tem algum álibi pra provar, tipo, que você não é impostor? Tenho. Bem. Qual? É o seguinte. Eu tava fazendo bagulho da gasolina, simples. Ah, o que fica no storage? Ele me acompanhou, né? Tá, mas pensando, o Zezão pode ter matado o cara Mano, eu que tava junto com o tava Matt. Como é que eu. no Eu tava junto com o Matt, senão eu ia matar ele, mano. Alguém viu ele? Ah, Alguém tá. viu o Giovanni Eu na vi, eu partida? vi. O Zezão tava na gasolina mesmo. Se eu fosse um impostor, eu ia matar o Matt naquela hora. Alguém viu o Entendi. laranja na partida inteira? O laranja não. Mano, pior que eu realmente não vi o laranja em nenhum Ele pode lugar. ter matado e reportado. O laranja tava com a gente na elétrica ou não? Acho que é o azul, ele é estranho, Não, ele não mano. reportou e tava lá não, Talvez, mas. se duvida um pouco de você. Pode ser impostor. Olha, ainda foi uma pessoa. Então, eu vou dar skip, porque eu não sei quem é. Vai dar Ele tá acusando muita gente e eu não vi ele a partida inteira. É E verdade, ele. né? É, velho. É isso. Eu vou Mas botar ele. você viu que Vai você pro pode ser laranja? impostor? Eu Laranja, acho que o eu vou Faruque aqui, não velho. é. Eu vi ele recolhendo gasolina. Ah, mano, eu vi o Ó, Faruque, tipo, na eu hora que ele tava tava. na Eu acho que eu vi gasolina, ele fazendo teste. depois eu tava lá na. Lá na elétrica junto com todo mundo, tipo, nem tinha como O ser eu. Faruque também não é E santo, tá eu tava lá na ligado? meia. Ah, mas tem um bagulho. O Faruque foi na partida anterior. Tem muita chance dele não ser e ser. Sim. Pô, que Sim, argumento. velho. Tem muita Cara, gente isso não pode ser e ser também ser, pô, e aí? E aí, Porque, poder? Pô. tipo, a pessoa pode ser impostor duas vezes na partida. Sim. Ué, Cara, o Giovanni, coitado, mano. eu tô puto porque eu nunca vou saber se minha tese tava certa. Piada. Mano, por É. que no meu não aparece Mutado, assim? mutado todo mundo, por favor. Tchau. O bagulho aí. Tá bom. Se Stefano estiver jogando aí, só ia, tá? Quem falar é corno. Posso falar? É Faruque e Roche não são. O Faruque e a Mila não são, eu vi eles fazendo teste. Mano, a gente tava todo mundo junto ali, velho. Quem que não tava? Caralho. Mano, O eu tava com a gente. tava no Macho, corredor da elétrica. vermelho e azul, galerinha. Mano, eu desci lá no bagulho e eu só vi o Samp despreitando o Faruque. Olha, eu juro que eu Eu não vi o vi ninguém, DK, mano. cara.
Eu vi o DK, eu acho que não é ele não, mano, eu vi ele. Eu tava no corredor da elétrica. Ah, é, eu tava isso. Então, Vermelho, lembra daquela minha acusação no início do jogo, mano? Eu acho que eu tô começando a faltar nela. Cara, eu vi o Rosa também, eu vi o Andy. Onde foi que o corpo foi achado? O Liz falou que entrou o azul no tubo, na segurança, na tubulação da segurança. Tá, mas onde foi o corpo, caralho? Ah, mas onde foi o corpo? É, o cara entrar na tripulação de boa. Se viu entrando no tubo da segurança. É o Zé. Ah, janela, caralho. Não sabe? Zé, que você ficou muito quieto também, mano. Não, mano. Eu tava no corredor da elétrica, velho. É o DK. Mano, o DK tava no meio do... Ah, mano, mas ó, pra defender ele, ele teve chance de me matar várias vezes e não me matou, tá ligado? Sim, mano. Só que daí tem um bagulho, ele pode usar isso de árabe. Eu também já fiz isso muitas vezes. Bem, mano, eu não tava lá. Não posso acusar ninguém, não posso defender ninguém, então eu vou skip. Eu não tenho certeza. Mas vai skip? Onde é que tava o corpo, pelo amor de Deus? Mano, por que tipo... Pera um pouquinho, não, DK, todo mundo votou em tu, mas qual foi a tua rota, velho? Você consegue ter um álibi, alguém que tava com você, alguma tese pra provar, algo? Mano, eu tava na Medbay, aí eu desci, passei direto entre a câmera e o reator. Aí eu desci, okay, parei no corredor e... Ué? Ele saiu, porra. Caramba, eu ia falar que eu ia seguir ele. Eu acho que o Liz é o impostor, daí ficou com medo e saiu, mano. Se a gente achar o outro impostor e ganhar o jogo, é porque o Liz era, tá ligado? Sim. Ah, não. Tem que ser sempre o Ciano. Ô, Faruca, skip ou você vai voltar no DK? Ô, Ciano, não tem nada a ver, cara. Já fiz live de 8 horas de Among Us e fui o Ciano. Não fui nenhuma vez o impostor. Nem fudeu. A maior mentira... Pior que foi. Eu tava dizendo 8 horas de live e não fui impostor. Eu só fui impostor depois que eu fechei a live. Mas, cara, o jogo então, continuou e não é o DK, muta. Eu vou ter que sair, tchau. Quem que vai sair? O Aro que saiu. Sim, mano, o maluco morreu. Eu ouvi alguém gritando aí. Ah, mano, tu não apertou porque alguém gritou, né, velho? Não, pera! Eu usei isso como desculpa, pera. Ué? Eu acho que nós três. Deixa eu lembrar quem que era a cor que passou por mim, cacete. Caramba, eu passei por você agora, mano. Eu tava com você, praticamente. Eu tava na cafeteria, você que apertou o botão, certo? Uhum. Eu passei por ti, cara. E aí? Cara, eu passei por ti também agora. Você passou por mim? Ok, o Vermelho, então, cara, só tem tu. Tipo, o Andy, se fosse ele, o jogo acabava na hora. Você pelo armazém? Eu vi, e eu ia perguntar pro Roxo, quem que chegou primeiro ali no negócio de emergência? Porque você tava ali comigo, na gasolina, e eu vi você indo pra lá, deu o bagulho de emergência, o Roxo subiu, e foi. E detalhe, eu vi ele entrando lá. Detalhe, alguém morreu. Jura? Não me jura. Vermelho! Ah, tem algo... Cara, Vermelho, não deu, tem algo pra falar?
Cara, eu fiz ali e desci pra baixo. A gente se cruzou de novo quando eu tava descendo? Sim, a gente se cruzou e eu vi você e o roxo. Eu vi você e o roxo. Não, peraí. Ô Samp, peraí. Tu pode muito bem apertar o botão pra ninguém ver o corpo. E falar que foi tu que apertou o botão e começar a acusar, tá ligado? Porque a gente nem achou o corpo e tu apertou o botão, mano. Porque eu desconfio do vermelho. Não, mas você não tinha apertado. Eu vi ele com o roxo. Eu vi ele com o roxo. Você tinha apertado o botão sem ver o corpo? Você tinha visto? Eu não vi o corpo, só que justamente eu apertei porque eu tava desconfiando de você. What the fuck, boy? Mano, eu vou botar no Samp também. Tá muito estranho essa história. Cara, pior que eu não sei quem votar. Se eu votar. Mano, eu sei que eu não sou, tá? Eu tava na navegação, eu subi pra cafeteria e ele tava vindo pra apertar o botão. Basicamente foi isso. Você votou em quem, Samp? Mano, eu... Ah, velho. Eu vou votar no vermelho, eu realmente acho que é ele. Então cada um votou em um. Tá, vocês são uns animais. Nossa, um velho. Vermelho, você ganhou. Vocês são muito animal, mano. Vocês são muito animal. Na próxima, eu te mato, mano, na moral. Eu vou me auto dar um tiro. Faruk, seu... Mano, ele é um doente, cara. Eu sou um bom impostor, cara. Joga isso aqui, é muito... Cara, não, o Samp que é burro. O Faruk que merece o cargo. Ele foi bom. Não. O Samp que é burro mesmo. Não, eu vi o vermelho indo com o roxo, velho. Eu vi o vermelho, mano, e o roxo. Eu ia falar. Mano, eu também tava com o Matt, velho. Eu também tava com o Matt. Se ele quisesse, ele me matava a qualquer hora, mano. Pode. Eu ia falar uma hora. Qual o porcento do Faruk não ser o impostor? Só que ainda, se eu falasse eu não... isso, ele ia apontar o dedo pra mim. Quem falou que... Eu tava confiando no Faruk, porque eu tinha visto ele fazer teste. Tipo assim, eu vi ele sair do bagulho e subir na barrinha. Então eu ponhava a minha mão no fogo pelo Faruk. Não, a barrinha não diz nada, mano. Eu posso deixar sair dali enquanto a barrinha sobe, mano. Faruk, eu falo, vocês ganham porque ele é um animal. Eu tô falando por causa disso, cara. Não, caralho, você é um animal. Cara, você é muito animal, velho. A barrinha define o jogo antes. Define o caralho, mano. Sim, você faz task, a barrinha sobe. Sim, um outro player faz a task, o impostor sai e finge que é ele. É, mano. Caraca, o que eu faço, mano? Por isso que eu falo, ele é um animal. Ô, impostor, acéfalo. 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 Gente, eu vou sair, tá? Daqui a pouco eu vou voltar. Tá bom. Vai lá. Tem vaga, galera. Quem for entrar aí, entra logo. E quem saiu, por favor, saia da sala, né, mano? Vamos dar... Porra, Faruk, mano. Eu confiei nele, mano. Você é um animal. Mano, vocês estão confiando em youtuber em Among Us, mano. Puta que pariu. Sim. Puta que pariu. Isso também tem a ver, mano. Oi. Vai todo mundo na sala de Among. Se o Faruk morrer, é a Giovanni, tá? É a opinião do Faruk e você entrou na opinião do Faruk. Exão, na verdade... Eu realmente confiava no Faruk. Eu lembro daquele bagulho do Faruk botar a mão no fogo pelo outro cara lá que me matou. Cara, pode falar. Eu imaginei o Faruk colocando a mão no fogo. Nossa, velho, eu tô puto, porque eu realmente confiei nele. Eu realmente não tinha certeza que era o vermelho, mano. Certeza absoluta. Não tem como ter certeza no bagulho. Gente, tá faltando um, provavelmente é o cara que saiu, mas quem é o cara que saiu? Tá, vamos fazer o seguinte, todo mundo no meio da sala, eu vou fazer chamada, vai. Foi o DK que saiu, não foi? Vai, todo mundo no meio da sala. Eu não tô conseguindo andar, velho, eu vou fechar o jogo. Ô, bora ser sincero, o Seth é burro pra caramba, né, mano? Mano, eu vou... Pior que é. Não, mano, eu estava dando o que eu vi. Cala a boca, você é burro. Cala a boca, galera, o meu tá muito bugado. Tranquilo, Borbos, tranquilo. Ninguém confia mais, não. Fecha o jogo. Ele fechou. Nossa, mas... Meu Deus. Caralho.
Tá bom, o Bruno bugou. Quem é o outro que não tá aqui? Porque tem 10 pessoas e tem 8 pessoas na sala, então... É... Provavelmente é o DK. Tá, round desce. É, o DK saiu, o DK saiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sei lá o que, desce. Eu acho que ele é um comunista. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sei lá o que, lá do Discord. Eu sou o comunista. Então é o comunista? Então desce, fica lá embaixo, fica lá embaixo. Round comunista desce, por gentileza. DK desce. Ele não tá, eu já falei. É o DK que saiu, ele falou que ia sair. DK é gay, mano. Pronto, já era. Bota aí outra pessoa. Quem quer entrar, entra agora. Ah, galera, não se esqueça de olhar o regra. Ah, mano, não é burríssimo. É o meu jeito de jogar. É burro? Eu sempre joguei assim, sabe? Tipo, é burro. É burro. Espero que escutou a música do Far. Nossa, ficou muito boa, mano. Acho mais fácil virem. Não, cara, mas tem gente suficiente. A questão é que o cara ainda tá extraindo. Vamos jogar com uma com 9, bora. Beleza. Por que tem muita gente aqui em cima comigo, velho? Cala a boca, geral, agora. Ok, agora todo mundo cala a boca. Quem falar é como? Andy. Onde? Eu não tenho certeza, mas eu acho que foi o azul. Cara, por... Eu vi alguém entrando na tubulação, mas só que eu não vi. Eu Você não tava assim, algo assim? Giovanni? Onde você tava, Giovanni? Esse corpo foi na O2 de baixo. Então, tô falando que foi tu, cara. Onde tu tava? O2, ah, na hora que tava o teste de emergência? É, na teste de emergência. Ia fazer, aí eu vi alguém descendo, aí eu fui olhar e vi o corpo. Teste de emergência? Que porra é essa? Fala a última palavra. Pera, fala a última palavra. Posso falar uma coisa? Pera aí, Acéfalo. Porra. O cara tá dando um xingamento. Vermelho, eu posso perguntar, já que você tá falando do azul. Onde você estava? Cara, eu tava na... O2 de baixo. Ia fazer a teste que eu vi alguém descendo. Eu acho que era ele. Tinha algum. Eu acho que era você que tava no negócio de lixo ali em cima. Era eu. Era eu e outro cara. Eu ia perguntar, tipo assim, por que você não foi lá na. Ah, vou dar skip logo, vai. Não precisa votar agora. Só vamos desconfiar do azul, tá? Mas deixa ele jogar, dá o benefício da dúvida. Eu lembro que tinha um monte de gente no planeta já, então. Eu dei skip. Bota skip. Ô, Azul, você tem alguma prova, tipo assim, do local onde você tava? Mano, como é que ele vai ter prova do lugar que ele tava, mano? Tá, dá skip aí. Óbvio. Dá skip aí. Gente. Só dá skip, velho. Bora dar skip. Ninguém morreu aí. Ah, entendi. Eu posso falar minha última palavra? Pode. Fala. Eu não digo é nada. Você podia ter esperado 2 segundos. Bota aí, Giovanni. Bane a Mila. Eu acho que é o Giovanni. Giovanni falou que tava lá no meteoro. Alguém? Eu só não acredito que acabei de ver. O Giovanni voltou no Faruque. Edinaldo. Eu tinha um bagulho que podia revelar em você, mas não vou me falar, velho. Oi.
tenho acusações. Eu tenho acusações. De quem? Mano, o Giovanni. Ó, quem é que tava fazendo... Caramba, tava fazendo a tesque lá do... De matar... De matar não, mano. De matar? Deixa o cara falar, deixa o cara falar. Não. Quem, deixa o cara falar. Quem é que tava? Quem é que tava? Na onde? Na task de quebrar meteoro. A Romet, tava eu e mais alguém, que eu acho que era o Burbus. Ah, ok. É o Matt. Mano, o Matt tava comido. Comido. Tá comido. Nenhuma vez ele atirou. Ele nenhuma vez atirou. Quando você... atira. Aparece, ah, tipo, não, mas tá desligado. Tá desligado, porra. Mas tá desligado. Cara, isso tá desligado, não é ele, não. Não, posso falar uma coisa? Pera um pouquinho. Eu tenho algo. Pera aí, Acéfalo. Porra. Tava saindo, o Faro que chegou, as portas começaram a fechar. Nossa, eu me congelei, velho. Mano, eu acho que fecharam todas as portas, porque na elétrica, a cafeteria, pelo que parece. Mas eu não confio do Faruk, senão ele já tinha me matado. Vota no Matt. Cara, eu não acho que é o Matt, porque assim, tava desligado. É essas tasks de fazer, assim, de aparecer, visual task, tá desligado. Então, normalmente, coisas que apareceria como scan, ou até mesmo meteoro, tá desligado, não dá pra ver, tá ligado? Que é pra deixar mais difícil. Pois é, vota skip agora. Vota skip. Bem, pergunta. Faruk, você me viu lá contigo, né? Não vi, não lembro. Vocês perceberam que o Giovanni foi escolhido pra ser roteado? Assim, eu fiz aquela... Você tava fazendo uma task de... Tava. Cara, eu acho... Eu só vou jogar aqui no... O Sam tá muito acelerado, cara. Ele tá muito nervoso. Sim, ele tá muito... Parece que ele tá nervoso, né? Sim, cara. Ninguém falou nada dele. Ele começou a ficar nervoso. Ele começou, tipo... Verdade. O Sam, bota aí na skip. Mano, eu botei sem querer no Giovanni. Caralho, o Giovanni votou em mim. Giovanni tá pistola, mano. Eu vou te meter a porrada. Giovanni pistolaça. Eu vou te matar, Giovanni. Eu vou te matar, Giovanni. Giovanni, bora X1 aqui então. Filha da puta. Onde? Meu Deus do céu! Eu vi a câmera. Quando eu cheguei lá na câmera. Tá bom. Calma, mas deixa ele falar. Na câmera tinha um corpo. Sim. E nas seguranças, quer dizer? Ou você viu na câmera, tipo, nos vídeos? Na segurança. Tá bom, corpo. Não, tipo, eu tava lá de boas. Aí eu fui na segurança lá. É verdade. E eu vi que o verde tava morto. Do nada. Tá. Okay. Tu viu alguém, agora, tu viu alguém na segurança? Não. E eu também excluo as possibilidades de ser o Matt agora. Porque o cara tá. Eu acho que é o Giovanni realmente agora, mano. Não sei porquê. Eu tava do outro lado do mapa. Eu voto no Giovanni. Eu tava do outro lado do mapa, tá? Eu vou dar skip, ó. Pera. Dá pra dar skip? Cara, dessa vez dois morreram. Então, dois morreram. É melhor votar, gente. É melhor votar. Cara, vamos se conseguir. Eu não sei, cara. Não sei quem é. Cara. Vota no azul, se ele tá mais suspeito. Não, eu tenho uma suspeita de você, Jô, comunista. Porque, tu tava sozinho, né, mano?
É, isso, chefe, tipo, eu tava, teve uma bem no começo assim, que eu fui lá, e daí apagou as luzes, quando acendeu, você tinha chegado, tipo, muito perto de mim. Só digo uma coisa, eu votei no comunista só porque ele é comunista. Eu também. Ah, não, pera, eu também sou. Eu vou de comunista que a parada das câmeras tá estranha, mano. Sim, mano, e também... Mas é sério. Não, é sério. Eu vi a câmera, eu fui lá só pra dar um susto nele, no cara. Mano, cara, quando chegou lá, o cara tava morto. Comunista, o corpo é nosso, não seu. Aí, mano, alguém vai pro espaço, hein, mano. Vai ser abortado. Adeus, pessoal. Minhas últimas palavras. As últimas palavras são... Vem X1, Azul. Olá, Azul. Aqui. Nem ferrando. Abortado! Mano, o Faruk tá hackeando o jogo, só pode. Ele parou. Eu falei, galera, eu vi o Faruk lá, daí os caras, não, Samp, você, ninguém está falando nada de você. Era eu, Samp, foi eu que disse isso. Eu manipulei tu para você e para meu pênis. Eu sabia. Não era eu. Rapaziada. Não era eu. O jogo é mentira, mano. O jogo é mentira mesmo. Pera. Ô, Farucão, tu tá de hack, né, velho? Tu tá sendo impostor. Mano, ele foi duas vezes. Não, isso aí é... Não. Ô, FF, jogo de corno, a culpa não é dele, não. A culpa é de vocês serem uns animais. Só isso mesmo. Mute, isso aí. Não tem a ver com o jogo, tá? Mas o Haunt foi o primeiro a ganhar a tag de jogador, tá? Eu dei aqui pra ele. Valeu. Chama. Eu já volto, vou comer, mas eu vou continuar jogando. Tá. Corpo na cafeteria, perto do lixo. Suspeito do Giovanni. Tava na elétrica com... Não, Giovanni não. Certeza. Ele não, tava comigo lá de boas. Ele tava contigo aonde? Mano, tipo... Não, só responde a sua pergunta, por favor. Eu tava entre a segurança. Sim, mas todo mundo já... Não, ele tava... Vou falar agora aqui. Você falou que tava com ele, né? Tipo, negócio, ele tava sozinho ali no bagulho, comigo. Não. Ele tava se olhando ali, tá ligado? Só tava mantendo a distância. Ele tava parado ali, entre lá em cima das câmeras. Por isso que eu tô suspeitando dele. Pelo que parece, ele veio da direita, por isso que eu só tô suspeitando dele. Ele também ficou parado, esperando todo mundo sair. Quem? Comunista? Não, Giovanni. Ah, tá. Eu conheço, tá defendendo ele. O Giovanni, ele teve uma hora que, tipo, eu tava indo ali... Giovanni é nome de pessoa má. Tipo do Pokémon, mano. Daí, tipo, eu tava indo ali pra segurança e o Giovanni tava parado. Eu fiquei parado, assim, também esperando ele fazer alguma coisa, né? Daí, quando eu fiquei parado, assim, por um segundo, ele foi lá e começou a se mexer. Exatamente. Ah, e um bagulho. Comunista, tá exaltado, cara? Não é o Faruk. Se fosse ele, já teria me matado, mano. Não, comunista.
Olha. É, tô respondendo o chat aqui. Mano, olha o Giovanni. Ele do nada acusou uma pessoa, mano. Querendo botar outra pessoa, do nada. Não. Tá, eu vou votar no comunista. Out, então eu vi você descendo quando a gente tava ali em cima. Mano, nunca sou. Eu tava em cima com o Giovanni. E tipo, eu sou muito. Quem desceu foi você. Eu sobrei ali no Giovanni só pra. Esse não, mistério. Não, de boa. Alguém lembra se desceu eu comigo? Morto, tipo, alguém desceu na minha frente? Porque eu não lembro a cor. Eu lembro que era uma cor escura. Aonde? Faruki, você tava ali na segurança com a gente? Eu tava na segurança. Não, o Faruki. Eu não tava na segurança, na verdade, eu tava, se eu não me engano, lá na administração. Com storage, é. Não, só que eu tava com o Zezão. Eu tava bastante tempo com o Zezão, não tem como ter sido eu, não. Mila, e você? Na segurança pra elétrica. Net, você tem algum alho? Eu fui comunista, cara. A elétrica tava eu, se eu não me engano, a Mila e a Ungui mais. Ô, velho, sempre eu, mano. Eu tô de boas aqui, eu não posso. Mano, eu saí do Só que, eu tive uma teoria aqui que pode ser o Faruk que o Zezão, porque ele... Mas só uma teoria mesmo. Ah, não sei. Olha, mano, grande merda. Eu votei no comunista, cara. É que comunista. Só vocês ficam desse lado aí. Vocês estão coitada do comunista. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Se não for o comunista, pelo amor de Deus. Galera, parece um baiano. Agora você pode matar o quando acabar o jogo, que meio que fui desconectada. Beleza. De novo. Então agora você pode matar o Sank. Galera, eu vou ficar aqui rapidão. Mano, quem é Mate? É o cara que tá mutado. Ah. Tá bom. Onde estava? Finalmente alguém me ele na Medbay. Routing, pode começar explicando. Explicando o que, caralho? Tu tava ali, mano. Não tava, tu tava ali. Tava sim. Tava. Na storage, eu falei que fui fazer os filtros, depois passei pra direita. Sei lá, cara. Você tá meio suspeito aí, mano. Cara, você foi lá embaixo, voltou. Aí fui lá embaixo, voltei, passei na direita. Depois fui na storage. Depois comecei a rodar o bagulho da storage, que nem... doido. Aí depois chegou o Faruk, foi fazer os fios. Depois eu fui rodar mais uma vez, o Faruk já subiu. E fui pra direita. Não, uhum. Eu tô ligado, não é você. Eu vi seus cliques lá no negócio do reator. Então não foi você. Cara, alguém que tava por ali, pela med... Ou na cafeteria, ou ali perto das câmeras. Viu alguém passando ou não? What? Eu voltei muito. Olha.
Giovanni e Marte, ousação. É, o Faro que tem certeza que não é, e só isso. O único que eu vi parado ali perto da elétrica foi o Giovanni. Não lembro se ele tava dentro ou do lado de fora, não lembro, mas ele tava ali. Eu acho que não é. Sei lá, cara, tá muito suspeito aí. Um chute de sorte, tá ligado? Eu votaria no Giovanni. Ou no Zezão. Eu não sei em quem eu voto. Eu não ouvi ninguém ali. Zezão, você tava onde? Eu tava lá na... Como é que eu posso dizer? Matando? Matando é foda, né? Tá matando o cara lá? Não. Tava cortando os braços do cara? Não. Eu tava ali no negócio do shield. Quando reportaram. Vou tentar. Eu passei por lá agora há pouco. Tava agora há pouco na elétrica? Como você passou por lá, sendo que você nem tava lá, mano? Eu passei por lá. Como eu disse, eu tava na história, rodando que nem maluco. Chegou o Fauri que fez o fio, rodei mais uma vez. Fauri que foi por cima, depois foi pra direita. Passei ali em cima, aí você não tava no shield. Mano, eu não te vi em nenhum momento ali, mas obrigado. Do mesmo modo. Eu não te vi. Eu tava na elétrica. Aí desci, o Zezão tinha acabado de entrar na elétrica, quando eu saí. É, votei no Zezão. Eu acho que não daria tempo dele fazer uma task e não. Votei no Zezão aí. Eu tava fazendo uma task, mano. Eu? Todo animal. Pega no meu pau. Eu teria, não tinha o que fazer. É que literalmente o Giovanni acabou de morrer. Então ainda sobra um impostor. Só uma pessoa ganhou como impostor, velho. O resto que ganhou fui eu, tipo, a maioria dos partidos. Mano, o Faruk tá de impostor, certeza. O Faruk. Aí não vale, né? Aquela partida lá que foi, você não vai contar por quanto que eu morri? Mano, quem ganhou o cargo? Tipo, eu tava eu e você como impostor. É, isso não vai valer. Mas tu morreu, né, mano? Mas tu morreu, eu carreguei a partida, mano. Ah, sim. Eu preciso que a pessoa chegue até o final como impostor, tá ligado? Aí... Ah, tá. Beleza. Se alguém me dá o vermelho, eu dou o azul. Oh, quando acabar aí, me avisa. Já acabou. Pode entrar, galera. Pode entrar. Mesmo código que tá lá no. Mesmo código do chat Among lá. Galera. Já volta que o cheiro de sovaco aqui tá horrível. Tô sentindo aqui, ó. Começa aí, galerinha. Começa aí. Pera, eu vou entrar. Galera, mata o DK. Acabou a galerinha, bora votar nele. Galera, mata um DK, tá? Ele vai ficar muito puto. Beleza. Voltei, tá pior do que o time ficar debaixo do ar-condicionado nessa porra. Qual que é o código? Olha o chat de Among. Não, tá lá em cima o código, alguém fala aí, por favor. Q-U-R-B-G-F. Q-U-R-B-G-F. Já entrou a Mila. B-G-F? Já entrou a Mila. Já entrou a Mila. A Mila já entrou. Rapaz. Não, pera, tem 11 pessoas na call, então? Tem 12.
12. Não vou conseguir jogar, que tristeza, mano. Aê, sou impostor de novo, só que não. Bora voltar no Faruk, só de zoeira. Bora tirar o Faruk, só de zoeira, velho. Tadinho do Faruk. Vocês não vão fazer isso. Deixa eu falar um bagulho. Faruk, quando sairá seu último vídeo do Outplays? Dependendo da sua resposta, você vai ser ejetado. Eu não sei, mano. Meus editor que decide, cara. Não é eu. Votado. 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 Minha opinião não é o Faruk. Adeus, Faruk. Foi bom de conhecer. Se o Faruk for impostor mesmo, velho. Não. Mas eu votei no Faruk. Vai jogar. Não vou poder jogar, velho. Faruk, abre o purgatório aí. Ô, Giovanni, vota aí, Giovanni. Vota em mim, hein. Vota não. É o Faruk, velho. Certeza. Eu não vou falar, nada se é ou não é eu, tá ligado? Vocês que se lasquem aí pra vencer. O legal que eu falo que fala assim, demotado. Ô, Giovanni, vai lá. Retardado pra caralho. Bora, Giovanni. Galera, bora quicar o Giovanni, bora. Bora, corno. Ah, não, agora para com a zoeira, porque aqui esse jogo é sério, tá ligado? Bora, chifre de ouro, bora. Ô, Giovanni. Bora, mestre do chifre. Peça de espera não, clica logo. Aê. Nossa, aê. todo mundo parou de mim, mano. Aí, só porque eu tô de hack, vocês é foda, hein, mano. É sério. Caralho, mano. O cara revelou, velho. Ele tava usando mod, cara, só entra aí sem querer dar. Alguém sair pra eu poder entrar. Coitado do Faruk, mano. Ô, Deca, mas por que tem 12 pessoas numa call onde só pode 10? Por causa que tem. É que tem moderador aqui, porra. É. Peraí, tem quantos moderadores aqui? Tem 3 ou 4? Tem 4. 4? Mas tá muito festinho esse negócio aí, hein? Nego que não. Não tá jogando ficar em cal, hein? Tô achando estranho. Eu queria sala, jogar, né? mas a sala tá cheia e é foda. Então vamos criar outra, velho. Então. Se muta aí, galera. Eu não tô no jogo, então, mas eu vou ficar quieto. Pra não atrapalhar aí o pessoal. Ei, meu povo, eu vou limpar aqui as minhas coisas. Fala sério, tá terminando minha teste do meteoro, mano. O Riasso, ele tá me seguindo a partida, tipo, nessa partida ele ficou me seguindo o mapa inteiro, cara. Por isso que eu votei nele, eu tô de hack. Bora, volta. Beleza. Tá brincando, porra. Hack, como ver os impostores. Ele começou a me seguir no mapa inteiro, cara. Eu tentava, tipo, atrás do bagulho. Ah, foda-se, eu botei no Riasso. Ah, foi o que você mostrou. Você é um cuzão também, hein? Clicou na hora errada, tava terminando o meteoro. Não, quando acabar, me avise, por favor. Se tiver espaço pra mim, é foda. Tá bom. Eita, aqui eu. Vai, porra, volta, caralho.